Olha, gente, gente! Ai, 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 eu tô torcendo pra elétrica, não sei porquê. Ou pra verde, eu não sei! Ai, ai, elas tão... Ai, gente! Ai, olha, essa aqui parece que tá parando. Essa aqui parece que tá parando, a verde. A elétrica parece que tá ganhando. Ai, quem vai vencer? A verde tá parando, a verde tá parando. Ai, a elétrica vai vencer, a elétrica vai vencer. Ai. Ai, ai, deu uma ali, ai, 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 ai. Deu empate. Essas duas Beyblades são muito fortes mesmo. Eu achei até certo ponto que essa aqui poderia perder, mas depois ela deu uma reviravolta incrível.